Detroit, nueve. ¿Cómo que hay un estudio? ¿Cuándo? ¿Qué es lo que es lo que es? No quiero hacer cuidado. Tem médio pra mim, nunca fiz, né? Cara, eu já fiz um monte. Ele que tinha feito. Aí é bom pra lá. Até no pequeno, né? Meu tarefa tá aí. Vai, cara. Não, pedi pra cá pra você. Tá vendo isso aqui? Muito bom. Só que eu não fico fazendo assim. Tá fazendo. Tem que parar. Um minuto. E a hora que você vai ver, fica assim, ó. Beijo do gordo.